E aí, galerinha do canal Drogado, mais um tutorial para o canal, pessoal. Então vamos lá. Se você é uma pessoa apressada e não gosta de ficar de blá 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 escrevendo no teclado do seu Android, seus problemas acabaram com essa opção aqui. Você tem como mandar um áudio e ser convertido em texto. É isso mesmo, pessoal. É isso mesmo que vocês ouviram. Com essa função aqui, que não é nova, pessoal. Não é nova, mas poucas pessoas sabem ainda. É muito prático e fácil de configurar. Eu vou numa mensagem aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Vou clicar aqui no teclado. Ó. Tá vendo? Fale agora. Essa opção aqui, pessoal. A gente vai fazer o seguinte: configurações, idioma entrada, teclado padrão, pessoal. Teclado padrão, configurar método de entrada aqui, ó. Google digitação por voz. Se o seu smartphone não tiver habilitado com a função, ele vai estar desligado essa opção aqui. A gente simplesmente só irá ter que clicar aqui, deixar ativado, pronto. Eu vou até mostrar para vocês de novo, pessoal. Eu vou desligar a função, vou no WhatsApp, vou na mensagem. Geralmente, pessoal, o íconezinho fica aqui, ó. A gente segura aqui no ícone de configuração e o ícone de áudio fica ali. Como não tem, a gente vai configurar lá. Configurações. Idioma entrada, teclado padrão, configurar método de entrada, Google digitação por voz. Aí a gente vai ativar. Depois de ativado, a gente volta na sua mensagem, vai na mensagem, configuração, segura aqui e clica aqui, pessoal, no botãozinho de áudio. Depois disso, não vai ter como eu mandar o áudio agora, pessoal, porque eu estou usando o microfone aqui do fone e eu tô com esse programinha aí de gravar tela gravando também, por isso não vai dar para me falar. Mas qualquer dúvida que vocês tiverem, é só mandar aí nos comentários que eu vou estar sempre respondendo para vocês, tá bom? Eu espero que vocês tenham entendido. Não esqueça de deixar o like no vídeo, isso ajuda pra caramba. Se inscrever no canal, ativar o ícone de sininho para não perder nenhum vídeo. Valeu, tamo junto. Fui.